Olá, amores! Hoje nós iremos fazer um vlog rapidinho aqui, tá? Eu vim na feirinha do Brás, então eu vou mostrar um pouquinho dos preços das coisas daqui pra vocês. Eu vim comprar umas roupinhas de frio, tá bom? Então bora lá. Vocês aqui, ó. Vestido. Esse daqui é de camurça. Tá quanto esse aqui, moça? Esse tá 35. Tá, 35. Ó, blusinha do Brasil. Essas blusinhas aqui tá quantas? Fibore do Brasil? Esse Fibore. 15 tá quanto? 12, né? Fazemos 12? Aqui tá saindo 12 reais. Eu peguei uma blusinha dessa pra mim. Depois eu vou fazer um vídeo de comprinha pra vocês, tá? Tem ali também, ó. Vestido de festa. De frio. Roupa de frio também. Essa daqui são os preços do cachecol. Isso aqui. Isso daqui tá 15 reais. Tá escrito ali. Tem essas boininhas aqui também. Assim dá quanto? A 20. A 20 reais. Nesses cachecóis aqui tem de 10 reais. Tem as modas GG e Extra G. 15 reais as blusinhas aqui, ó. E lá em cima também outros modelos. Ó, tem bermuda lá de 30 e duas por 50 reais. Calça 40 reais. Tem essas blusinhas. Tá quanto assim? 30 reais, aquelas ali de 24. Tem outros modelinhos lá em cima. Quanto que tá aquela jeans? 35. Tá 35. Ó, tem essas aqui, ó. Qual o preço dessa fofinha aqui? 40. 40 reais. Tem de criança também, ó. Coletinhos. Quanto que tá essa de criança? 40. Tá 40 reais também. Conjuntinho de 20 reais. Ó, essas blusinhas aqui, ó. Deixa eu esperar a câmera focar aqui. Tá super em alta por causa desses recortes a laser aqui. Eu comprei uma pra mim. Tá 20 reais. Tá? Aqui a parte de criança, ó. Ó, a jaquetinha aqui tá. Deixa eu ver se o celular vai focar. 80 reais. É bem fofinho. Esse conjuntinho tá 35. Aqui, ó. Esse macacãozinho aqui, ó. Tá 35 e o coletinho 70 reais de criança, bem quentinho, acolchoado dentro. Daqui vou gravar. Olha que linda essa daqui, ó. Essa daqui. Quanto que tá essa daqui, moça? E essa? 40 reais. Eu também gostei dessa daí. Ó, tem bastante variedade aqui, ó. Como estamos na Copa, né? Tem do Brasil. Olha aquele conjunto preto e branco lá em cima. Uma grande variedade, ó. Também, ó. Deixa eu gravar. Moda evangélica aqui, bem plain. Variedade também. Só que aqui não tem preço, é médio. Esses vestidos tá em média de quanto, moça? Tá de 25. 25? 25 reais. Ó. De blusa aqui estão maravilhosas e o preço também, ó, 30 reais. Eu gosto muito dessas blusas. Eu não sou muito fã de blusa de frio, não. Muito grossa, não. Tá, ó, 25. Ali tem umas bem peluda. Tá saindo 65. Umas lá em cima, 40. Essas daqui dá super em moda aqui em São Paulo, ó.
Essas aqui tá saindo R$30. Olha que bonitinha essa daqui com botãozinho, R$25. Essa também R$25. Então é muita variedade, é bem enorme aqui. Eu vou gravando e parando pra vocês. Onde eu vejo coisa assim que eu acho que vocês vão gostar, eu vou gravando, tá? Ó. É um pouco de boné. Tem conjunto evangélico também. Lá em cima, lá em cima, a escada rolante é outra parte da feira. Quanto tá esses conjuntos, moço? Tá R$55. Nossa, tem variedade também, ó. Tá super na moda também a coroa, ó. Ó, tem a parte aeróbica também, né? Ali, ó. Aqui tem short, tem blusinhas de 20. Não, 35, tem de 29, que é aquelas que eu falei pra vocês. Camisa jeans de 35, shortinho também do Brasil. Aqui ó, os conjuntinhos de 10. Eu tô fazendo uma gravação. Ah, que sainha bonitinha. Quanto que tá? R$10 aqui na banquinha dela. Tem de 5. R$5 as blusinhas. Tem esses coletinhos, que fofura. Tem de 10 e de 15 daí. De 10 e de 15 ela tá falando. Daqui é 5. 5. Olha que bonitinha essa daqui. Olha que gracinha. De veludo. Olha que shortinho bonitinho. Bom, tem também de fantasia. Quanto que tá essas aqui? 40. Vestidinho é 40. Tá bom, então vamos dar mais uma andada por aí. Essas ali, ó. Tá de R$9,90 e R$10. Aí tem aqui, ó, pijama mesmo. Tá R$29 essa camisola. R$24. R$28. Tem as bolsas. Aqui, ó, camisa plus size também tem. Quanto que dá essas aqui? R$35. Bom, aqui também, ó. Variedade grande de roupas de criança aqui. Essa blusinha de 29, ó. Bem quentinha. Não é colchoada por dentro. Tem azul também. Tem saias, ó. Moda evangélica. Bastante variedade aqui. As saias estão R$20. Super, super mega barato, gente. Olha essas aqui que linda. Um detalhe de pérola. Essas também estão bem lindas, ó. Cinturadinha. Super em alta também o veludo molhado, né? Aqui, ó. Essa preta também gosto. Essas aqui a R$20. Aquelas ali tá R$30. Olha aqui, ó. Tem uns chinelinhos, uma gracinha também, ó. Olha, de criança. Umas sapatilhinhas estão R$20 aqui. Os chinelinhos. Quanto que tá esses aqui, moça? 40. Tá R$40. Tem uma grande variedade, ó. 25 esses chinelinhos, ó. Graça. Ó. Bem, bem trabalhadinho de mim. Tipo metalizado nas pontas. Uma grande variedade. Tem sandalinha também. Bora andar mais um pouco. Essa banquinha já tá fechada aqui, mas dá pra ver os preços, ó. R$24 essas blusinhas aqui, tá super em alta. Aqui, ó. Tem aqui, ó. Tudo bom? Olha essas aqui, R$25. Ó. Essas aqui eu vou levar uma pra mim. Vou levar mesmo uma pra mim. É um colete, gente, super fofinho. Ai, eu amei. Olha aqui, R$30 essa.
A variedade aqui também é bem grande, ó. Olha lá, ó, tem de 30 lá em cima. Aqui também, ó. Ó, esses aqui é os coletinhos. Olha que linda, essas aqui furadas, gente, que bem diferente, olha. Aqui. Não, moço vai querer que a gente paga pra ele. A imagem dele, né, moço? Tá brincando com o moço, olha que variedade. Eu vou pegar umas pecinhas aqui, depois eu mostro pra vocês nos meus vídeos de comprinhas, hein, não vai perder. Tem esses modelinhos aqui, ó, que tá R$15. Aí tem essas moldinhas aqui, que tá 20, tem de 13, tem de 10, que essas aqui, tem a saia longa que tá R$18. Olha que linda, essas peças aqui, aqui já tá fechado aqui, R$30. Deixa eu ir andando aqui pra vocês verem bem devagarzinho. E tem de 12, ó, esses bore aqui tá R$12. Essas modas aqui é plus size, ó. GG, tá vendo? G, tem P. Essas calças também, ó. Só que não tem como saber o preço da calça porque já fechou. Ó, tem esse vestido aqui. Tá R$15, ó. Olha que tá da linda. Olha lá aquele rosa. Preto, é um vestido. Uma peça, duas peças em uma só. Essas aqui, ó. Que é da Biotipo, ó. Olha ali. Só que aqui já tá fechado. Não dá pra saber. Aqui, ó. É assim. As blusinhas aqui, tipo um... Esqueci o nome. Suéter, né? R$24,99. 25. Olha essa aqui de 16, gente. Que fofa. Olha, tem uns brilhinhos. Tem a sainha também, ó. Tem assim, ó, vestidinho de 20. Tem aquela moda, né? Pra malhar. Ó. Vendo? Esse lado da feira já fechou, né? Ó, R$16,99. Olha que lindo. Olha esse coletinho de 50. E é pelo, pelo mesmo, ó. Coisa que a gente paga R$100, R$150 nas lojas. Vamos ver, em cima também tem. Nossa, sem agasalho. Quanto tá saindo, moço? Tá saindo 55, olha que lindo. E é veludo. Tá vendo? Esse lado da feira já está fechando. Eu vou lá pro outro lado, tá? Olha esses vestidos como estão lindos. Olha. Muito, muito lindo. Aqui, amor, essas calças aqui tá R$40, tá super em alta, ó. Esse macacão tá 60. Com vários modelos. Jaquetinho 55. Calça. Esse modelo? 3%. Ó. Bora andar mais um pouco. Ó, aqui é a parte de um pouquinho de lingerie, né? Vou gravar um pra vocês dar uma olhadinha. Tá R$20 cada conjuntinho. Tem assim. Tem as partes das cintas modeladoras, que estão usando bastante. Tá? Quanto que tá essa cinta? Esse tá 35. Tá 35 as cintas. Tem esses conjuntinhos, como eu já mostrei pra vocês. Quanto que tá esses conjuntinhos, moço? Tá saindo R$16, eu tô gravando, tá? Saindo R$16. Ó, esses aqui, outros lá no final é 20, depende muito do gosto, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado desse vlog. Eu vou ficando por aqui, deixando um beijinho a todos vocês. Tchau, tchau, até a próxima vez.